fazer daqui pra lá. Eu acho mais fácil fazer o seguinte, cada um jogar o seu. É, é, é. Então tá, vamos lá, então tá. Deu um copinho desse. Ah, eu quis jogar primeiro. Cadê o meu? Cadê o meu? A Camila tá fazendo rogue. Dá o meu, meu. Cadê o meu? Não, pera. Calma aí. Um pouquinho mais. Tá, Bruno. Eu tô vendo aqui sem. Se levar o meu. 3, 2, 1, vai!